A tromba é o nariz do elefante e sempre nos ajuda bastante. Sim, pra pegar algo pequeno ou grandão. E até mesmo detectar um trovão. E se quiser me cumprimentar, levante a tromba no ar. E se quiser me cumprimentar, levante a tromba no ar. E fareja águas e lagos, cumprimenta todos os amigos. E até detectamos outros elefantes. Nossas trombas são mesmo muito fascinantes. E se quiser me cumprimentar, levante a tromba no ar. E se quiser me cumprimentar, levante a tromba.